Casa, tá escondida. Ele pulou pelos fundos, tá atrás da casa. Tá pulando o muro. Tá em cima do telhado, no telhado. Pela rua de trás. Tá em cima do telhado. Pulou no meio do mato. Lateral. Pela lateral da casa. Aí, tá certo. Tá na rua, saiu correndo. Você pegou a rua. Passou por ele. Passou por vocês desce, aí. Desce a rua. Tá na mão, pelo jeito tá na mão, hein? Tá na mão pelo jeito aí.